Bate-bola final. Caio César. É o nosso bate-bola final. Ufa, Fortaleza venceu, saiu da lanterna, o primeiro passo para sair da zona de rebaixamento e ainda mais num confronto direto com o Atlético Goianiense, que também está na zona de rebaixamento. 1-0, o da conta do chá, né? Mas o suficiente, claro, para somar mais 3 pontos e ficar, não digo tranquilo, longe disso, mas pelo menos respirar dentro desta tabela de classificação da Série A do Campeonato Brasileiro. Hugo do Vale, o comentário é com você. 0 Atlético Goianiense, 1 pro Fortaleza. Foi aquele jogo em que o Fortaleza venceu e convenceu, em que o Fortaleza aliou rendimento e resultado. Como foi o Fortaleza hoje, hein, Hugo? Caio, vencer e convencer também não é um momento para o Fortaleza, né? Até por conta das perdas, não só das eliminações de campeonatos, mas também de perda de jogadores importantes. A gente falava isso no começo e a gente tinha uma curiosidade para ver como é que o Fortaleza ia se comportar. Em relação à escalação, achei fantástico, né? As modificações que fez o Vojvoda para poder tentar suprir a saída do Pikachu. Só não gostei muito e ainda acho que ele deveria já tomar essa decisão, é a saída do Ceballos e a entrada do Abraão. O Abraão sempre vem entrando bem nos jogos do Fortaleza. Mas enfim, a gente foi para um jogo contra um Atlético Goianiense. Né? Atlético Goianiense, que é uma equipe que a gente não repara muito bem, mas continua em 3 competições e competições importantes, inclusive competição sul-americana, Copa do Brasil e Campeonato Brasileiro. Então era um jogo que realmente viria à prova se o Fortaleza realmente estava disposto a se recuperar dentro da competição, até porque a gente falou, nada seria mais interessante para o Fortaleza do que os 3 pontos. Fortaleza foi em busca disso, mas a gente viu um jogo muito balanceado. Um jogo que onde o Fortaleza estava ainda meio perdido, alguns jogadores ainda se ambientando na nova função, ainda se ambientando sem o Pikachu, e um jogo morno, na verdade. Um Atlético Goianiense, que ao estilo do Jorginho, é um time reativo, espera o erro do adversário, e o Fortaleza errava demais. O Fortaleza errava muito, e aí perdeu o Hércules, que é um jogador que a gente já vem acompanhando a evolução e vem sendo muito útil para o Fortaleza, porque ele é aquele volante que marca, mas é aquele volante também que chega muito bem à frente. Saindo o Hércules, a gente ficou na expectativa quem entra. Matheus Vargas veio para o jogo. Eu, de pronto, achava que não seria a melhor substituição, como não foi, até porque quando o Matheus Vargas estava desempenhando a função do Hércules, o Fortaleza só piorou. Né? E aí veio o segundo tempo e a gente pedia para que houvesse algumas modificações para o Fortaleza ficar mais rápido, para o Fortaleza ter um pouco de criatividade no meio. Pedia até a saída do Matheus Vargas e veio o Vojvoda e fez aquilo que todo mundo reclamou. Acho que foi unânime a reclamação das substituições, principalmente para quem saiu. Tirou o Romarinho, o jogador mais efetivo do Fortaleza, e tirou o Lucas Lima, que é aquele jogador que a gente tem a expectativa que vai ser aquele jogador que vai ser criativo no Fortaleza. Colocou outros 2 jogadores para entrar dentro da partida, como o Moisés e o Matheus Jussa, e ele acabou organizando o Fortaleza. Deixou o Jussa ao lado do Ronald, colocou o Matheus Vargas um pouco à frente e o Romero como o segundo atacante para poder ficar ali fazendo as jogadas de velocidade. E foi justamente nas substituições do Vojvoda que o Fortaleza chegou ao gol e o gol da vitória. Roubada de bola do Matheus Vargas, passe preciso do Romero e aquela finalização que a gente estava esperando tanto que acontecesse com o Moisés, que é a finalização correta. Fez 1-0, o Fortaleza foi, se colocou dentro do campo arrumadinho para poder evitar as infecções da equipe do Atlético Goianiense, que com as modificações, Caio, caiu muito de rendimento. E eu acho que esse foi o principal diferencial dentro da partida. As modificações do Atlético Goianiense não surtiram efeito. As 3 competições que vem participando começou a se mostrar dentro do campo. Problemas que os nossos cearenses estavam enfrentando e agora não enfrentam mais. E essa é a minha expectativa, como eu falei no pré-jogo, de que o Fortaleza melhore, renda mais, porque tem menos competições para disputar. E aí um questionamento que a galera até faz aqui na nossa transmissão, no chat, no YouTube, sobre o Pikachu, porque foi o primeiro jogo assim do Fortaleza sem contar mais com o Pikachu, foi pro futebol japonês. E aí, como se comportou o Fortaleza? Você sentiu muita falta do Pikachu? Ou realmente, claro parece até uma pergunta óbvia, mas eu quero saber assim, se pelo que apresentou hoje, dá realmente para seguir
de repente com um novo formato, um novo esquema tático, uma nova forma de jogar, seguir sem sentir tanto a falta do jogador que vinha sendo o destaque do Fortaleza na temporada, o Iago Pikachu? O Pikachu, pelo que mostrou no Fortaleza, cara, é um jogador que vai sentir falta, qualquer time sente falta do Iago Pikachu. É um jogador de transição, é um jogador que tem muita potência muscular, é um jogador que tem velocidade e sabe finalizar. A gente falando assim parece que é um Pelé, né? Mas são qualidades realmente do Pikachu. O Pikachu é esse jogador, tanto é que ele foi observado por fora do país mais uma vez e saiu, né, para poder estar... tentando aí o seu futebol fora. Sobre o Fortaleza, acredito que essa formação, com o desenrolar do campeonato, com os treinamentos, vai fazer com que não sinta tanta falta do Pikachu. É como eu falei, vai perder em potência e velocidade, mas vai ganhar em criatividade. Fortaleza também está precisando muito disso. Tem jogos, lembra, que a gente sempre fala, o Lucas Lima fica sozinho para criar, né? Porque os dois volantes que o Voivoda está optando são bem mais de marcação. Zé Welleson e Ronald, né? São dois volantes que são muito mais de marcação do que de criatividade. Então, eu acredito que com o desenrolar do campeonato, com os treinamentos, o Pikachu sempre vai fazer muita falta, mas vai sentir menos, porque o Lucas Crispim é um dos jogadores que pode sim suprir a falta desse jogador tão importante para o Fortaleza até aqui. Agora, aquele momento, DJ, da transmissão da torcida cá. Os melhores e os piores do jogo. Raio-X da torcida cá. O nosso Raio-X da torcida cá, os melhores, os piores, Hugo do Vale. Fique à vontade. Caio, o pior da partida, eu vou falar sobre o Sebadios, né? Nem porque ele foi tão ruim dentro do jogo, mas é porque eu vou começar a fazer, né? Não é campanha, mas eu vou começar a falar porque assim, já tá na hora do Abraão, por exemplo, esse menino que veio da base, assumir, né, a sua função dentro da equipe do Fortaleza como titular. Acho que até o Tinga voltar, o Abraão poderia ser esse titular ali, que toda vez que vem entrando, vem dando conta do recado. E o melhor, você já disse aí, né? Eu tava lendo aqui, acabei desconcentrando. Não, melhor não. Melhor só falei do Sebadios, né? Mas o melhor, Caio, eu tenho que ser justo. Criticamos o Voivoda, até falei sobre a sua substituição errada colocando o Matheus Vargas, mas depois ele consertou. Então nada mais do que justo do que dar a ele o prêmio de melhor do jogo, porque ele não só consertou o Fortaleza, mas deu a vitória ao Fortaleza, os 3 pontos que todo mundo estava esperando. Beleza, o melhor e o pior é para o Hugo do Vale. E eu quero emendar uma outra pergunta para a gente encerrar o comentário aqui do Hugo. Do Dário Gomes, ele pergunta: Hugo, comente se você acha que o Otero iria bem naquela posição de ala direito, né? Porque a gente tem que lembrar que a partir da próxima semana agora, já o Fortaleza já poderá atuar com os reforços, né, que chegaram, o Sacha, o Otero, o Galhardo também. E aí, Hugo? E o Brites, né? Que é o jogador que atua pelo lado direito, né? Como zagueiro também. Cara, eu até falava, né? A ida do Pikachu estava tão certa que o Fortaleza foi atrás do Otero, que ele se encaixa perfeitamente nesse local do Pikachu. Vai jogar igual? Não sei. Tem tudo para jogar igual. Se for o Otero, que jogou no Atlético Mineiro, ele vai ser sim um substituto à altura pro Pikachu. Se for o Otero, que jogou no Corinthians, talvez não, mas vai ajudar o Fortaleza sim, porque ele é um jogador que tem muitas qualidades, dentre elas o chute de fora da área e a bola parada. Perfeito, são esses os comentários do Hugo do Vale aqui no Futebol Torcida Cá.